Gente, o que eu pego de caso maltratado de bruxismo, onde as pessoas chegam até mim com todos os desconfortos ainda. Eu quero falar com você a diferença do meu tratamento em relação às placas normais. No meu tratamento, não vai ter o toque dente com dente, então eu vou eliminar os toques dentais durante o apertamento da noite, diminuindo assim toda a contração da musculatura. E pelo fato de eu não ter os toques dentais à noite, a chance durante o dia de eu ter um relaxamento muscular é muito maior. Se você ficou interessado ou tem dúvida, ou se realmente conhece alguém que tem esses sintomas, agende uma consulta que eu vou tirar todas as suas dúvidas, traçar um plano de tratamento para você viver com os seus dentes de forma saudável e muito mais bonita.